Papa Francisco triste o enhirarona dom Basílio do Nascimento Unimate. Amo bispo diocese baucau dom Basílio do Nascimento Unimate de repente ia sábado, né? Lori sentimento triste clean basarani católica ia Timor-Leste, nomos representante Santa Sé ia Timor-Leste. Ha foi rona informação triste, né? Representante Santa Sé ia Timor-Leste, nuncio apostólico Monsignor Marcos Prisi, manda que dan mensagem ba Papa Francisco, hori informa Bispo Dom Basílio Niamate. Monsignor Marcos Prisi actuir Papa Francisco senti tristi ho Bispo Dom Basílio Niamate. No se reza ba aman maromak atu haraik fatin diak ba Dom Basílio do Nascimento ia Reino Lalehan. Papa Francisco mos fo mensagem nebe se lehu si representante Santa Sé ia Timor-Leste, nuncio apostólico Monsignor Marcos Prisi, e a cerimônia fúnebre quinta loron hat fulang novembro tinangne e a igreja catedral Baucau Vila Antiga. Eu acabo de receber uma mensagem do amo Papa Francisco que ontem informei sobre o falecimento do Dom Basílio e já hoje recebi a mensagem que eu vou ler no dia do funeral, no dia na catedral de Baucau. E o Papa ficou muito triste porque Dom Basílio, grande bispo, grande coluna da igreja e da sociedade timorense, tá uma perda enorme. E temos a certeza na fé que ele continuará do céu a interceder, assistir e acompanhar a igreja, não só em Baucau, mas em todo Timor-Leste, para continuar a testemunhar o Evangelho. Mas como eu disse, o Santo Padre em primeira pessoa foi informado e já mandou mensagem. Ele reza para o descanso eterno do Dom Basílio e para todo o povo de Timor-Leste, para que todos sentam a consolação de Deus e a ajuda do Espírito Santo. Bispo Diocese Baucau, Dom Basílio do Nascimento, Hakoto Is e Hospital Nacional Guido Valadares Dili, mais ou menos tukusan lulu resin ida liu minuto hat lulu resin lima, tamba ataque kardiaku. Dom Basílio do Nascimento, Moris ya suai kova lima, ia lorong san resin hat fulan zunyu tinan riun ida atu sia lima nulu, no Hakoto Is hoidade hitunulu resin ida. Agustinho da Costa, Ferri Suarez, GMN.